Fala galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Bora para mais um vídeo, Jackson? Vamos lá. O Jackson trabalha na SKF lá, ele ficou com o cabelo tempê. Tá vendo esse toquinho aqui, ó? Isso aqui arrepiou. E ele tá com um pequeno barulhinho de enrolamento. Pequeno barulhinho, não um enrolamento, um barulho assim muito alto. Coisa de outro mundo, né? Vamos mostrar aí, Jackson. Vai, não? Vai lá, funcionou. Jackson, nosso piloto de fuga. É, piloto de teste. Vai lá. Nossa. Será que tá ruim, Jackson? Será? Certo, viu? Será que tá ruim? Será? Vamos desmontar essa onça, vamos desmontar. E vamos desmontar com um brinquedinho legal aqui, ó. Quer ver? Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Cadê? Cadê? Aqui, ó. Ó, já conhece aqui a nova. Essa aqui é da empresa, aqui, ó. Bicha bruta, hein? Bruta pra mais de metro aqui, ó. Que vai cortar. Grava aí pra nós, ó. Tá gravando já? Já, tá gravando. Ah, direto, depois você. Não, vai direto mesmo. Então vamos lá. Que torna mais fácil trabalhar agora, galera. Tudo bem que o pito não é apropriado, vai que nós temos pra hoje. Vamos lá. Tá louco? Pera aí que não acabou ainda não, Jacques. Dá uma pausa aí. Viu? Pisar no freio pra soltar? É nada, vamos lá. Papai não dá conta agora, já tá gravando na conta, bagaço. Falta agora o negócio não funcionar. Não deu nem graça. Mais sorte que uma facilidade, galera. Já tem vídeo mostrando. Essa aqui é da potência, essa chave de impacto aqui. Top, recomendo 100% com LED, ó. Entendeu? Tem duas baterias, top. Mas pensa, 660 N de torque tem a criança aí. Vai que é uma beleza, hein? E olha, a gente usa na oficina, agiliza. Porque aí você usa bastante ela. O compressor fica parado, você começa a ter economia de energia. Por causa do compressor não ficar trabalhando com as pneumáticas. Beleza? Isso aí, Jacques, vamos arrancar fora o trem aqui. Filma aí, Jacques, mostra pra galera. Será que tá ruim? Pega aqui, ó. Passa aí o flash, ó. Será que tá ruim? Tá até desmontando na mão, ó. Que é Hulk, velho. Vou forçar muito, não vai que eu quebro aqui, mas dá uma olhada, que situação. Ó. E ele tá todo ferrujado aqui, tá vendo? Quando trabalha ferrujado assim, galera. Faltou aperto aqui também. Viu? Mas é isso aí. Vamos tirar ele fora daqui. Vai estar um da bagunça. Olha o rolamentinho. É bom o rolamento, Jacques? Ah, é, né? Esse foi você que fez? Foi na sua linha de produção ou não? Não. Vamos ver se pega aí, ó. Outra linha. É outra linha? Não, mas você já fez? Já fez ele também? Já também. Qual que é o mais novo que vocês estão fazendo lá? É o da Fituro. Da Toro? É. Da Toro. Da GM. É, o cara, ó. Volkswagen. Abre o bicho aí, deixa eu pegar o outro pra galera ver aqui. Não é nada aqui, galera, só pra vocês verem. Ó, comeu tudo aqui, ó. Ó, o cara já fala o nome, já até decorou já da cachola também, trocentos anos. Aqui, galera, né, vai ter que trocar até o cubo, porque dá uma olhada o tanto que comeu aqui, ó. Ó, comeu todo o material aqui do cubo, então. Olha, eu não sei como o cara, o cidadão tava andando, galera. Despedaçou aí. Bom, agora a gente vai montar, sem segredo. Colocar num lugarzinho lá, não vou filmar a instalação dele, porque a gente vai usar a prensa aqui e gravar o meu treino, não faz sentido. Beleza? Bora jogar esse treino no lugar. E aí, galera, agora zeradinho, ó. Rolamentinho novo, bacana aí, ó. Limpei certinho aqui. Montamos ele, impressamos, ó. Cubo top de linha aí, ó. Agora ficou show de bola. Ó, Jackson, top, hein? Bora colocar lá, Jackson. Ó, zeradinha agora, hein, galera. Ó, porca nova também, tá? Isso aí. Beleza, Jacques? Isso aí, galera. Finalizando aí o vídeo do Uno, vocês viram aí o rolamento. Mas vocês viram que perigo que chega um rolamento. Deixa eu chegar nessa situação, não. Se eu não sei como aquilo lá, se eu andar com rolamento muito danificado, vocês viram aí comer a volta do cubo.
já tava montando esfera. Isso aí, você tá numa rodovia, isso aí, numa velocidade ele travar, meu, você coloca a tua vida em perigo e a vida do próximo também, né? É muito perigoso, com essas coisas não pode se brincar, não. Mas beleza? Eu quis compartilhar com vocês aí, às vezes, o que chega pra gente ter a oficina. Perdoa nós aí, galera, tô fechando a oficina e batendo papo com vocês aí. Então é isso aí, vou deixar esse vídeo aí, bacaninha, tá? Vocês viram essa chave de impacto aí, da potente, galera? Pensa, agiliza o serviço em 200%, é uma mão pro mecânico, né? E ela é forte, hein? A bicha pensa, é bruta mesmo, hein? Aguenta a pancada, a bateria, ela bate direto aqui no dia a dia da oficina. Embreagem, então, pra você fazer embreagem aí, qualquer tipo de serviço. É bastante torque, beleza? Preço bom também, a forma de pagamento é... Só não compra quem não quer, porque a forma de pagamento é sensacional. Tá curioso para saber qual que é o valor? Ó, tá vendo esse número aí, ó? Liga lá, fala com o Lourenço lá, ele faz preço bom, fala que você viu aqui no canal. E ele vai fazer uma forma de pagamento bacana para você que tá do outro lado aí, que vale a pena, hein? Agiliza 100%. Beleza, galera? É isso aí. Deixando esse vídeo para vocês aí. Se gostou do vídeo, deixa o seu joinha. Gostou mais ainda, se inscreva no canal. Ativa o sininho para receber os vídeos quando a gente postar. Na descrição desse vídeo tem e-mail, endereço, tudo certinho da oficina aí para vocês aí. Beleza, galera? Forte abraço. Fui!